Aê, bom dia galera, beleza? Como é que você está? Você está bom? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui nessa bagaceira de canal. Matosinho na área. Ó pessoal, hoje é sábado, 8 horas da manhã. Tô indo pro serviço, resolvi parar aqui. Vou mostrar pra vocês um pouquinho da praia da Sununga. Faz tempo que eu não venho aqui. Então, resolvi passar aqui um pouquinho, dar uma olhadinha no mar, mostrar pra vocês, beleza? Antes de mais nada aí galera, não esquece aí de deixar o like, beleza? Se inscrever no canal aí, deixa o like, se inscreve no canal, beleza? Ativa a sineta. É isso aí galera, vou mostrar pra vocês aqui a Praia da Sununga. Aí pessoal, Praia da Sununga. A praia é bem pequenininha galera, ó. Bem pequena, mas aqui bate onda forte, hein galera. Aqui bate onda forte, hein. Ali na frente ali, ó, tá a Ilha do Mar Virado. Ali na frente. Olha aí que top aí, ó. É legal, ó. Bandeira verde, praia própria pra banho. Beleza? É uma praia funda, galera. Toma cuidado com essa praia aqui, que essa praia aqui não é brincadeira. Essa praia aqui não é brincadeira. É uma praia bem, bem pesada, onda bem pesada. Quando o mar tá virado, então, é um espetáculo você vir aqui ver. Esse mar aí quando tá, quando o mar tá de ressaca mesmo assim. O tamanho das ondas que dá aqui. A onda vem meio de lado, né? Ela vem meio de lado, porque ela bate aqui nessa costeira aqui, ó. Ela vem de lado assim, ó. Olha ela formando de lado aqui, tá vendo? Ó. A bordoada é grande, galera. E lá na frente, lá, vamos até lá na frente. Lá na frente tá a gruta que chora, galera. A praia aqui, ó. Ali do lado aqui, do lado ali tá a praia do lado. Quando vamos na praia do lado, eu vou mostrar pra vocês. É pertinho, dá pra ir. Aqui da Sununga dá pra vocês passarem ali. Já fiz vídeo já, galera. Vou deixar aí na descrição aí. Eu já fiz um vídeo saindo aqui da Sununga, dá pra você passar ali no Lázaro, que é a praia do lado. E aí do Lázaro você vai na Domingas Dias, né? Dá pra você fazer as três praias andando. Bem bacana. Bem bacana as três praias aí. Aí tá bem, tá tudo vazio ainda, os quiosques estão abrindo. Tem três quiosques aqui galera, ó. São três quiosques que tem aqui. Praia bacana, ó. Já fiz imagem lá de cima galera, eu não vou subir lá hoje, eu tenho que ir. Eu tô meio atrasadão pro serviço, né? Eu já subi lá já, já fiz imagem lá de cima. A água tava tão limpa. Tava tão limpa, pessoal, que dava pra ver as tartarugas lá de baixo, né? Eu lá em cima, lá via tartaruga embaixo, lá na água, lá, você podia ver. E os surfistas, assim, passando nas ondas. E dá pra você ver as tartarugas lá embaixo. Bem bacana lá, Ilha do Mar Virado. Já pesquei ali já, galera, aquele pedaço ali. Já fiz algumas pescarias ali, né? Na Ilha do Mar Virado. Chegar até ali, ali eu mostro pra vocês ali, beleza? Ó, aqui tá a gruta que chora, pessoal, ó. É a gruta que chora aqui, ó. Ela tem esse nome, eu acredito eu que ela tem esse nome aí, porque ela fica pingando bastante água aqui, ó, quer ver? Ela constantemente tá pingando água. Eu nunca vi ela sem pingar essa água aqui, sempre tá pingando. Olha aí, galera, ó. Chove, ó. Aqui chove toda hora, ó. Olha as pedras como é que pinga água, ó. Ó. Tá sempre caindo água daqui. Vamos entrar aqui, ó, na gruta. Aí, galera. É a gruta que chora. O pessoal dá pra ir até lá embaixo, lá, ó. Se tiver coragem, vai rastejando, você vai até lá embaixo. A vista que tem daqui, ó. Aqui vista bacana. Aí, galera. Chove mesmo. Chove mesmo. Bacana, né? Cai água o tempo todo aqui, ó. Cai água o tempo todo, ó. A água escorrendo pela pedra aqui, ó. Olha aí, galera, ó. Correr, né?
isso aí, galera. A Praia da Sununga, Luta que Chora. Olha que imagem bonita que tem essa praia aqui. Tá bacana. Beleza? Vou tirar algumas imagens pra vocês aqui. Vou botar uma musiquinha bacana. Beleza? Daqui a pouquinho eu volto. Quatro folhas é manhã de domingo à toa, conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço, casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Ah, eu só quero um leve da vida pra te levar e o tempo parar. É a sorte de levar a hora pra passear, pra cantar. Da Gruta que Chora pra vocês aí, beleza? Ficando aqui com essas imagens maravilhosas, sabadão de sol. É, sabadão de sol, essas imagens maravilhosas aqui dessa praia, beleza? Bora, é, bora seguir o caminho, galera, pra trabalhar ainda hoje, beleza? Passei aqui pra mostrar pra vocês aí essa praia maravilhosa. É uma das praias, uma das minhas praias preferidas, né? Não, não é pra, pra nadar, não, mas eu adoro sentar aqui e ficar olhando esse mar aí, ó. As ondas fortes que formam aqui, ó. Ó, bacana, galera. Ó, tá vindo uma grandona lá, vamos ver se vai formar um. Olha lá. É legal quando vem a outra de lá, tromba com ela. Olha, pessoal, ó. É, galera, ó. Olha como é que a violência que tem essa aqui. Ó, formando outra lá, galera, ó. Tá vendo, pessoal? Coisa linda. Olha, olha lá. Ó. É, pessoal, essa praia aqui não é brincadeira não, viu, galera? Então, quem não tem experiência, não se arrisca. Não se arrisca, que essa daqui é perigosa, hein, galera? Beleza? Então bora lá. Não esquece, pessoal, de deixar o like, se inscrever no canal, beleza? Tamo junto, Matosinho agradece. E essas imagens aí maravilhosas aí.
precisa. Beleza, pessoal? Com essas imagens maravilhosas aí, a gente se despede. E é isso aí, galera. Tamo junto, grande abraço e até a próxima. Hein?